Bruxismo é uma doença séria que, se não for tratada de forma correta, pode trazer transtornos graves. Olá, eu sou Ana Cláudia Fuso, dentista em Maringá, formada há mais de 30 anos e eu sou referência em tratamento de bruxismo. Vamos conversar bem sério? O bruxismo é uma condição caracterizada pelo ato involuntário de ranger ou apertar dos dentes, ocasionando dores de cabeça, dor na mandíbula, desgastes dentários, dor nos músculos da face. E existem algumas formas de se tratar o bruxismo, mas a mais comum é a utilização de aparelhos intraorais, que são placas protetoras dos dentes, mas só que elas precisam ser personalizadas. Acontece que, se você pesquisar na internet, irá encontrar diversos sites vendendo esses protetores, alguns com preços muito atrativos. Mas acontece que não existe milagre, existe uma ciência. As placas usadas para tratamento de bruxismo e dor na articulação temporomandibular são placas confeccionadas especificamente para a sua boca e elas precisam ser rígidas, bem duras. Não existe placa de tratamento de bruxismo que seja de silicone e que não seja feita de forma personalizada. Isso não é tratamento de bruxismo. Estamos falando de estudos e artigos científicos, não de achismo. Se você sofre de bruxismo, você precisa procurar um dentista especializado e não comprar esses aparelhos na internet, porque o seu quadro vai acabar piorando ainda mais. Eu tenho uma linha de tratamento embasada em ciência e em muitos estudos realizados por mim. Então, se você tem bruxismo ou a DTM, que é dor na articulação, procure um dentista. E se você ainda mora na região de Maringá, venha agendar uma consulta e conhecer o meu tratamento e ver a referência que eu sou. Eu vou conseguir te ajudar de uma forma correta.